Vamos abrir a janela da informação, chamar o repórter Bruno Cavalcante. Ele está ao vivo no loteamento Copacabana, que fica localizado aqui na zona norte de Aracaju. Bruno Cavalcante, o que é está que acontecendo por aí? Boa tarde para você. Oi, Ricardo, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está acompanhando o balanço geral Sergipe. É isso mesmo, tá aqui na zona norte da capital, no Japãozinho, para mostrar a bronca da comunidade. Vou pedir para o cinegrafista Hudson Vicente mostrar ao pessoal que a bronca daqui é devido a essa canal. Essa canal divide dois loteamentos, Ricardo. Eu estou aqui no loteamento Copacabana, mas do outro lado fica o recanto da Jaqueira. E por causa disso, essa canal era ainda maior. Mas com a invasão das casas, com o aterro, com o crescimento dessa vegetação que a gente está vendo aí nas imagens do Hudson, os próprios moradores foram, tiveram que reduzir, fazer um desvio dessa canal, já que essa canal era reta, entrava ali na maré que fica ali um pouco em frente. Só que os moradores falam que estão nessa situação há 14 anos. E a situação fica muito pior, eh, Ricardo, porque a canal enche e acaba entrando na casa das pessoas. E quando chove, aí nem se fala. O pessoal eh, diz que entra rato, escorpião. Vou conversar aqui com alguns moradores. O Gabriel, que entrou em contato com a nossa produção. Gabriel, 14 anos vivendo nessa situação. Vocês já tem, conseguiram falar com o prefeito Edivaldo Nogueira e ele falou o quê para vocês? Na verdade, a gente cobrou melhorias para o loteamento Copacabana. Ele falou que não se esqueceu do, do loteamento Copacabana, mas a gente já está nessa situação há mais de 14 anos. O canal aqui, ele recebe escoamento dos dois loteamentos. Quando isso enche, invade casas. O mais agravante é a situação que a gente não tem calçamento no loteamento. Como não tem calçamento, a gente sofre ou com a poeira ou com a lama. Quando esse canal enche, isso aqui... É tomado de água, a água invade casa, é, são crianças que ficam doentes por causa disso. Então a gente está querendo, cobrando aqui com a comunidade, uma solução para isso. Esse canal aqui, se você puder mostrar ali, a entrada de água que sofreu esse desvio, não foi pelos moradores, foi, foi por própria pessoas que estão invadindo aqui os terrenos, desviaram aqui para esse canal, diminuindo o, a passagem de água. Quando diminui, aquilo ali não é capaz de suportar a quantidade de água que, que tem aqui não. Quando chove aqui... O sofrimento que a população tem é muito grande. Quando isso, isso chove, a água invade casa. São pessoas ficando doentes e a gente está querendo melhoria para a situação. Gabriel, eu percebi também que vocês colocaram uma manilha ali. Essa manilha que vocês colocaram é para minimizar essa situação? Na verdade, essa manilha foi colocada por pessoas que estão invadindo o terreno, certo? É, eles compraram por conta, conta, conta própria isso aí. E a gente está sem saber o que vai fazer. Já cobrou da prefeitura, em murbe, em surbe. E aquela manilha ali não, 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 é, não é capaz de suportar a quantidade de água que vem, não. Eu vou aproveitar uh, uma fala que o Gabriel falou, Ricardo, vou conversar aqui com o José Batista, que é outro morador morado do loteamento Copacabana, é a questão do calçamento. Né? Eu percebo que as ruas aqui do loteamento... Ainda são de areia, acho que a poeira entra dentro de casa e quando chove a coisa fica bem difícil, né José? Boa tarde. Boa tarde, Bruno. Veja bem, a gente moramos aqui há 14 anos e nunca foi feito nada da prefeitura em relação a esse loteamento. Não existe só esse canal. Se a gente pudesse, se não fosse ao vivo, a gente ia mostrar outro canal que existe do outro lado, que também está ocorrendo a mesma coisa. O lixo e os matos estão tomando de conta. A prefeitura nunca, nesses 14 anos, nunca veio fazer uma manutenção ou uma limpeza nesse, nesses canais. E a nossa bronca em relação ao, ao enchente é que a gente já perdemos os nossos móveis, foi por duas vezes, Ricardo. Agora, nós estamos num período que chove um pouco mais forte, que é o período do verão. E o que acontece? Toda vez que chove, a gente não espera a chuva chegar. Então acontece o quê? As nossas casas enchem. Chuva de inverno até que dá para suportar, mas a é de verão, junto ao loteamento com o morro lá que estão construindo agora, é muita água, Ricardo. Agora, José, uma coisa que eu percebo: tem crianças aqui no loteamento e é um perigo até para elas caírem nessa canal e acontecer uma coisa muito pior, né? Sem contar com as frieiras, doença de rato, essas coisas. Tem um irmão aqui que, na época de chuva, ele até entrava dentro dessas canal para limpar, ele por conta própria. Mas imagine se um homem desse pega uma, uma ah, enfermidade. Sim. Esse rapaz aqui, ele foi um dos que entrou na canal para limpar a canal, porque a prefeitura não veio. E quando só tem promessa, promessa que vai vir, mas até então a gente só pode dar para o prefeito quando realmente fizer alguma coisa. É uma situação bem complicada, Ricardo. Vou conversar aqui com aquela moradora, vamos ver se ela vai querer falar comigo, porque ela estava me relatando sobre os animais que entram dentro de casa. Né? A senhora já teve já relatos de escorpião entrando dentro de casa? né? Na minha casa já entrou um rato que é maior que meus cachorros difícil situação. Não é brincadeira não. É tô falando a verdade. É horrível, oi, é rato. Cachorro morto que jogam aí. Galinha. Rapaz, qual é sério? O vizinho ali pegou oito escorpiões dentro de casa. Tá de brincadeira. Qual o nome da senhora? É Maria Antônia da Silva Santos. Nós Ma... somos gente. Dona Maria, muito obrigado pela sua participação. Ricardo, já finalizando aqui a nossa participação, vou ler a nota da Insurb que mandou para a gente, informando que a... já existe sim uma... uma previsão de obras da prefeitura aqui na localidade. A Insurb já sinalizou o projeto de infraestrutura e vai encaminhar para a Caixa Econômica para com que ela autorize o município para fazer a... a licitação e assim começar as reformas, as reformas aqui da localidade. Eu volto com você no estúdio, Ricardo. Obrigado, Bruno Cavalcante, muito obrigado. É... Deixa eu olhar aqui para você diretamente. Eu sei que a prefeitura, o pessoal está assistindo a gente aí. Existe projeto legal, massa. Mas para quando? Ah, não tem, vamos esperar a caixa econômica. Tudo bem, a gente entende isso daí. Mas, viu a situação lá do pessoal? E o tanto mato tem ali, gente? Eu sei que o prefeito, Evaldo Nogueira, está assistindo a gente agora. É só mandar a máquina lá, o pessoal da Imurbi. Empresa de é, obras e urbanização aqui de Aracati, fazer uma limpeza, limpar o canal ali e tudo mais, dar uma ajeitada na rua, até que o dinheiro da Caixa Econômica saia pronto, seja feito o projeto como está sendo feito no Euclides Figueiredo, no Moema Meire. É só isso que a gente pede, só isso que a comunidade pede: a presença do poder público, com limpeza simples. Obrigado, pessoal, que manda as notas, mas quando manda esse tipo de nota, vamos, temos um projeto, projeto, bota aí dois, três, quatro anos e até lá. Dado o recado, obrigado pessoal da Prefeitura de Aracaju, que está sempre atento aqui no balanço geral na TV Atalaia, porque mexeu com o povo de Sergipe, mexe também com a TV Atalaia.